Oi, gente, olha o que eu trago para vocês hoje. O nosso sabão limpa piso. É um sabão limpeza geral. Ele é muito bom, gente. Ele vai ajudar muito a dona de casa. Esse final de semana nós vai fazer aquela faxina, lavar nosso banheiro, desencardir nossa cerâmica, nossos azulejos, nossos rejuntes. Esse daí é mão na roda, gente. Vamos lá fazer esse lindo sabão, que além de potente, é econômico e muito rentável. Então, vamos parar de conversa e bora para essa maravilhosa receita. Bora lá? Gente, vamos começar aqui a receita, né? Hoje eu vou fazer para vocês, gente, um sabão líquido. Vou passar esse sabão líquido para vocês. Esse sabão líquido eu tô fazendo porque eu vou para casa da minha sogra. Então, quando eu vou para casa da minha sogra, eu levo bastante sabão para ela. Levo sabão em pedaço, levo sabão líquido. Mas eu sempre faço uma receita para ela. Aí falo para ela: essa aqui eu fiz para a senhora, esse sabão eu fiz para a senhora. Ela fica toda feliz, né, gente? É um modo de carinho, né, com a pessoa. Então, esse sabão líquido que eu vou fazer hoje é um sabão líquido para ela lavar banheiro, para lavar. É, a cozinha, ela tem uma cozinha que fica fora da casa e é onde ela gosta mais de ficar. Então é ótimo para lavar esse tipo de coisa, lavar a cozinha e também é bom para lavar roupa, tá, gente? Agora se me perguntar lá, esse sabão serve como detergente? Não, gente, esse aqui não é recomendado para detergente, tá? Para lavar a louça, tá? É um sabão um pouquinho mais potente, tá bom? Vamos lá começar a receita? Aqui eu tenho 200 ml de óleo, tá, gente? Se vocês tiverem o óleo usado de fritura, que vocês conhecem a procedência, pode usar, gente. É melhor ainda, tá? Quando eu uso óleo novo, não é porque eu queira dizer que só tenho óleo novo. Queria eu ter muito óleo usado. Vou até atrás disso também lá, sabe? É, como é uma cidade grande, eu vou para Goiânia. Como é uma cidade maior, aí às vezes a gente acha mais facilidade, né? Não é que seja fácil, não, mas eu acredito que esteja mais fácil que aqui. Mas vamos ver, né? Eu vou contar para vocês. Aí aqui, gente, eu tenho o meu óleo. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho, né, gente? Porque eu tô uma benção. Espera aí. Aqui eu tenho 200 ml de óleo e 100 ml de álcool, tá? Álcool etanol, tá, gente? Tô usando álcool de combustível. Lá, mas eu não tenho álcool de combustível e nem gosto de usar álcool de combustível. Pode ser acima de 70%, tá bom, gente? Só demora um pouquinho mais para dar ponto, mas dá ponto também, tá? Às vezes esse aqui demora, porque esse aqui, o meu óleo tá novo e não tá mornado. É para ter mornado ele. Não mornei. Então pode ser que demore um pouquinho a dar ponto também, tá bom? Mas vamos lá. Aqui eu tenho 60 gramas de soda dissolvido em 100 ml de água. Nossa, eu não tenho balança para pesar 60 gramas de soda. E agora, como é que eu faço? Gente, vocês pegam uma colher de sopa e medem ela 3 vezes. 3 colheres de sopa. Deixa eu botar minha máscara. 3 colheres de sopa de soda. Aí, as 3 colheres vai equivaler mais ou menos. É 60 gramas de sopa, tá bom? 3 colheres de sopa. Vamos mexer até dar ponto. Você viu que ele já escureceu, né? Agora eu quero que ele vá ficar mais escuro e depois ele volta a ficar claro de novo, tá? A ficar transparente de novo. Aí é quando o sabão saponifica, tá bom, gente? É uma receita pequena, tá? Que vai gastar poucos ingredientes, mas é uma receita muito boa, viu, gente? Muito potente. Esse daqui ele é um pouquinho mais potente, tá? Recomendado esperar as 3 semanas de cura, tá? Pra usar ele. Mas no caso dela lá, ela usa assim que eu chego, ela já começa a usar. Até porque ela usa no chão mesmo, né? No chão, ela não usa para lavar roupa, gente. Eu tô dizendo que vocês podem usar para lavar roupa, porque algumas pessoas vão perguntar, né? Ele serve para lavar roupa? Se vocês estão escutando eu falar, gente. Ele serve para lavar roupa? Serve. A minha sogra, no caso, ela não vai usar para lavar roupa, não. Ela vai usar ele como
Pra lavar chão mesmo, lavar piso. Então, eu faço, dura bastante, né? Ela rende bastante lá, é só ela e meu sogro que mora lá. E agora com esse tempo de chuva, né, gente? Eu tô fazendo sabão aqui dentro de casa, porque tá chovendo muito lá fora, tá? Aí quando não tá chovendo, fica bem nublado. Eu tenho medo de me arriscar e fazer sabão lá fora, colocar tudo isso lá pra fora e de repente vem a chuva, né? Então eu tô fazendo bem de casa. Aí lá também tá chovendo bastante, então graças a Deus. Então a poeira baixa bastante. Então essa época que é bom da gente fazer aquela faxina, né? E para só manter limpo depois. Porque tempo de poeira aqui, gente, é poeira mesmo, sabe? Aqui é terra vermelha, então é horrível. Aquilo já sabe quando ficou, tá, gente? Quem quer, mexe até criar pastinha. Gente, a minha soda, aproveitando para esclarecer isso, a minha soda é 96,99. Quando eu digo que eu não uso soda líquida e nem uso soda com 70%, isso eu não quero dizer que a soda líquida nem a soda 70% não vai dar certo o seu sabão. Eu não uso, eu não tenho conhecimento desse tipo de soda. E outra coisa, tem gente que fala assim, mas eu uso e dá certo. Mas se você usar essa quantidade, não vai dar certo, tá? Isso aí eu tenho certeza. Porque essa soda, ela é mais forte. Então, se você vai usar uma soda 70%, com certeza você vai ter que colocar mais soda. Se você vai usar uma soda líquida, com certeza você vai ter que dobrar a receita, não é? Se a soda for 50%. Mas eu não tenho conhecimento do resultado final. Então, por isso que eu não passo para vocês, tá, gente? Quem quiser, deixa ponta de pastinha, tá? Olha, o meu não tá ponta de pastinha, mas ele já tá bem grudentozinho, ó. Tá bom? Aí eu vou colocar aqui 1 litro de água. Água quente, tá, gente? Minha água tá bem quente. Vocês vão colocando água aos poucos e mexendo, tá? Eu quero explicar isso para vocês, porque às vezes eu falo que não a soda líquida e a soda 70%, eu uso a soda 96,99. É porque, gente, é a soda que eu conheço. Aqui o trabalho é esse. Então, eu passo o que eu sei sobre a porcentagem da soda, entendeu, gente? Vai dar certinho 1 litro aqui. Pronto, 1 litro. Vocês viram que eu coloquei um pouco, dissolvi, né? Aqueles gruminhos. E agora eu terminei de colocar o meu 1 litro de água. Esse sabão vai me render mais ou menos que eu quero, né? Espero que renda isso mesmo. Eu quero que ele me renda mais ou menos 5 litros de sabão. Essa água aqui é a única água que vai quente. É essa aqui, tá, gente? Não vai mais água quente na receita. Aí tem pessoas que faz a receita com a soda 70%, ou então a soda líquida, e coloca a mesma quantidade. Aí fala, meu sabão talhou assim que eu coloquei a água. Assim, gente, o sabão não talha quando a gente coloca a água. Pelo contrário, vocês viram como é que ele tava e como é que ele ficou agora? Não talha. Acontece essas coisas. Ah, meu sabão ficou fino no outro dia. Acontece isso quando a soda é fraca. É mais fraca do que a que eu uso. Porque a que eu uso é a soda máxima, né? É a 96,99, a porcentagem máxima da soda. Então, quando acontece alguma coisa de errado, é porque pode ir olhar na porcentagem da sua soda, que é a sua soda. Olha, aqui ele não corre mais risco nenhum de dar errado. Nenhum, nenhum, nenhum. Meu sabão tá super lindo. Agora eu vou pegar minha água fria. Gente, peguei aqui minha água fria. Tem 3 litros de água fria aqui. Aqui tá meu sabão com a água quente. Eu vou fazer do jeitinho pra vocês que estão fazendo pela primeira vez, fazer certinho, tá? E não dá erro.
No meu caso aqui, se eu estivesse fazendo para mim sem gravar, eu já colocaria uns 3 litros de água aqui e jogaria essa primeira parte aqui. Mas como eu tô fazendo junto com vocês, eu vou fazer bem para vocês fazerem desse mesmo jeito. Vocês colocam um pouco de água, mais ou menos aqui, 1 litro de água. 1,5 litro, mais ou menos, de água eu coloquei aqui. Aí agora vocês vêm com essa mistura aqui, que tá super quente, tá? Mas tá super, super deu certo. Aí vocês vão mexer aqui. Pra vocês verem como dá certo, gente. Vocês estão vendo aqui? Tem alguma coisa palhada? Tem alguma coisa separada? Ou só tem sabão? Olha só, gente. Que coisa linda, né? Isso aqui é sabão, gente. Isso aqui já é sabão. Entendeu? Que não tem nada talhado, não tem nada separado. Pra sua receita dar certo, você fazer desse jeitinho, ficar bonito desse jeito, é só vocês fazerem desse jeitinho que eu tô ensinando, gente. Que não tem erro. Não tem erro. Não tem segredo mesmo. O segredo é você seguir o passo a passo certinho da receita. Aqui eu já vou colocar 3 litros de água fria. Com mais 1 litro que eu coloquei de água quente, faz 4 litros de sabão. Eu disse pra vocês que eu queria 5 litros, né? Então eu quero 5 litros de sabão aqui. E eu vou fazer 5 litros de sabão. Com 60 gramas de soda, tá? E 200 ml de óleo. Eu vou pegar agora ali mais 1 litro de água, tá, gente? Para nós completar nossos 5 litros de sabão, como eu falei. Tá super lindo o meu sabão, viu, gente? Ele ainda tá quente, porque nada, foi 1 litro de água aqui, quente, né? Fervendo. Quente Costando boazinha ainda. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa, viu? Sopa assim, viu, gente? Bem cheia mesmo, de bicarbonato. Vou colocar aqui nessa vasilha que eu fiz a primeira etapa, né? Só para aproveitar mais ainda. E vou colocar o meu 1 litro de água. Mexer ela. Ó, coloquei 1 litro de água. Viu? Ela tá assim, dessa cor, porque foi onde eu fiz a primeira etapa do sabão, só pra deixar bem claro. E 2 colheres de sopa de bicarbonato. Então, aqui eu completo meus 5 litros de água. 1 litro de água fervendo e 4 litros de água fria. Eu coloquei 1 litro de água fervendo, coloquei 3 de água fria e agora eu venho com mais 1 litro de água fria, água da torneira, tá, gente? Água natural. E 2 colheres de sopa de bicarbonato. Vou mexer aqui. Aí vocês lembram que eu falei pra vocês que era um sabão pra piso? Então, aqui eu vou colocar 250. Aí vocês escolhem a preferência de vocês, de desinfetante, tá, gente? Escolhi um desinfetante bem cheiroso mesmo. Aí aqui eu vou colocar 250 de desinfetante. Amanhã, depois de 8 horas, eu vou ver se eu coloco mais 250 para completar os 500, ou se não tem necessidade, tá bom, gente? Eu vou ver. Aqui vai me render, lógico que vai me render, tá me rendendo já mais de 5 litros de sabão, né? Olha que sabão mais lindo, gente. Que coisa mais linda. Só que ele tá sem cor. Amanhã a gente coloca também um corante nele, né? Vai pra casa da sogra todo bonito, né? Porque senão a sogra vai dizer que
Com que meu filho foi casar? A mulher não coloca nem um corante. Olha que lindo. Ele já tá bem, ó. Ele tá clean. Vocês estão vendo? Ele tá clean e ele vai ficar mais clean ainda. Mas vai ficar porque amanhã a gente vai colocar o corante nele, tá bom? Olha que lindeza. Então, amanhã, depois de 8 horas, 12 horas, na verdade, eu volto com vocês pra gente finalizar esse sabão maravilhoso. Ok? Volto já. Oi, gente, bom dia. Olha como amanheceu meu sabão, gente. Agora vocês imaginam como é que tá a consistência dele. Olha só como é que tá a consistência desse sabão. Super, gente, super concentrado. Vou colocar mais água nele. Vocês lembram que eu coloquei 250 ml de desinfetante? Vou colocar mais 250, tá, gente? Tá aqui. Então, no caso, esse sabão foi meio litro de desinfetante, tá? Aqui só dá uma mexida nele. Aí, gente, como eu vou colocar mais água, o que que eu inventei? Eu vou colocar uma corzinha, né? Para dar uma corzinha nele. Eu coloquei um corante roxo, que eu comprei roxo, mas é azul. E o tom dele é mais para azul do que para roxo. E um vermelho. Eu quero ele lilás. Não sei se vai ficar lilás, sabe, gente? Mas é o que eu tô pretendendo. Deixa eu pegar minha agulha que fica melhor. Esse corante é corante alimentício, tá, gente? Corante alimentício, ele é bom porque ele não separa e ele não desce pro fundo. E a tendência dele é ficar só mais clarinho, tá? Ele não fica aquela cor bem escura. Olha só, gente, ficou muito consistente. Aí eu vou colocar mais água, porque ele tá bem grosso, né? E ele não tá nem com 24 horas de pronto. Então eu vou colocar mais um pouco de água aqui mesmo. Vamos ver que cor esse sabão vai ficar. Aqui eu tinha 800 ml de água, tá? Eu separei 1 litro. Então esse sabão ainda me rendeu mais de 6 litros de sabão. Eu queria fazer só. Vou colocar todo, porque isso aqui vai todo. Eu queria fazer só 5 litros. Olha só o quanto de sabão que me rendeu. Tá bom, gente. Ele não ficou roxo. Mas ele não ficou roxo, nem ficou lilás. Mas ele ficou uma cor bonita também. Ficou bem diferente. Essas coisas assim que eu coloco, que eu gosto de colocar assim, um sabão líquido, um azul, é pra saber que é um sabão líquido pra lavar roupa. Tá entendendo, gente? Um roxo, do jeito que eu queria colocar aqui, um lilás, é pra saber que esse sabão aqui é pra lavar quintal, lavar calçada, lavar banheiro. É um sabão mais potente, mas serve pra lavar roupa também, tá? Olha só, ficou bonito, né, gente? Ele vai mudar ainda um pouquinho a cor, porque eu acabei de colocar, depois ele muda um pouquinho a cor. Mas gostei da cor, ficou bonito. Eu deixei aqui separado. Não sei se eu coloco mais. Deixa eu colocar mais um pouquinho de vermelho para ver o que que vai dar. Eu gosto de inventar, sabe? Eu queria tanto ele lilás. Não, gente, ele fica de qualquer cor, menos de lilás. É melhor eu comprar um lilás direto. Ó. Mas tá bom. Gente, eu vou engarrafar ele aqui, tá? Aí volto com vocês pra gente fazer o teste da espuma, tá bom? Deixa eu colocar mais um pouquinho de açúcar também. Já que eu coloquei o lilás, vamos colocar um pouquinho do. Do outro.
Aquele lázinho, colocando vermelho. Eita, quando coloca o roxo aí, sim. Aí o negócio fica roxo mesmo. Ah, mas parece que ficou mais bonito agora. Gente, a cor, vocês vão brincando aí com de vocês. Se vocês quiserem ele neutro, vocês deixam ele neutro. Eita. Se vocês quiserem ele neutro, vocês deixam ele neutro. Ou então vai brincando com as cores até chegar a cor que vocês querem. É, ó, tá ficando bonito agora, gente. Bom, aqui vocês não se preocupem não, que os corantes alimentícios, ele depois vai dando uma clareada. Tá bom, tá ótimo. Tá lindo, tá maravilhoso. Vou mexer mais com isso não. Vou engarrafar, senão o vídeo vai ficar muito lindo, tá? Gente, o sabão me rendeu 7 litros, tá? Vamos lá fazer o teste agora. Olha, aqui tá minhas vasilhinhas, que eu enchi ele. Ainda brinquei com as cores, tá? Não fiquei mostrando pra vocês porque o vídeo não ficar muito longo, mas depois eu coloquei um azul, azul mesmo, esse aqui. Vocês viram no começo do vídeo, né? Como ficou bonito. Aqui tá um pano, só pra fazer uma demonstração, tá? Aquele espuma. E ele limpa muito, viu, gente? Esse sabão limpa muito, muito mesmo. Ó. Até porque ele limpa, porque ele tá um pouco alcalino, tá, gente? Mesmo vocês achando que tem muito bicarbonato para pouco óleo, mas não tem não, viu, gente? Ele fica alcalino, um pouquinho mais alcalino. Por isso que eu não recomendo para lavar a louça. E outra coisa, o tempo de cura dele é 3 semanas, tá, gente? E o cheiro também do desinfetante. Gente, o cheiro, vocês compram um desinfetante bem cheiroso. É uma delícia. O cheiro do desinfetante ficou maravilhoso. Olha só. Tá? Que é uma demonstração para mostrar para vocês que o sabão espuma bem. Ó. E limpa, que é uma maravilha, tá, gente? Ó. Vocês estão vendo? Olha só o tanto de espuma. Tá bom? Então, vocês ficam com Deus, tá? Faz essa receita. É maravilhosa. É econômica, tá? Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!